Rapaz, não tem patrão não, hein? Tirar uma foto sua e postar no grupo aí, escrito piloto, aí que você vai ver a canetada que tu vai tomar. Carrinho não, você tá de carreta. Ih, vezes, tem vezes não, rapaz. Tem que tomar cuidado com o beijo traseiro ali atrás. Aí a faixa da esquerda, você pode andar nela, cara. Não paga pedágio pra andar nela, não. Não é só na direita, não, é. Vai sentindo o cheiro da fumaça aí, cachorrento. Na hora que eu postar o vídeo lá, você olha você me fechando aí pra tu ver. Motorista bom. Quase que tu arrancou. Foi pedado meu retrovisor aqui, ó. Ô, PH, tá dando Red Bull pro seu caminhão, fiote? Tá doido? Esse cara aí nessa oficina da Steam tá errado, hein? Tá doido, eu sei que eu tô travando, mas não é tantos também não, mano. E o caminhão atingiu 105, não vai mais? Ô, derrota. Sorta, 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 leg! Só ia passar do seu lado e falar tudo de bom! Chama o guincho aí.
É, galera, vamos que vamos. Oi? Oxe, lógico que não. Pau na máquina. Diesel? O diesel não chega na hora do almoço, não. Acabou o diesel. Olha, ele tava com 10 mil, tava com 9 mil. Eu abasteci a carreta lá. Já abasteci aqui, você já abasteceu duas vezes. Já foi pra uns 5 mil já, fi. Não. Doeu. Mas até sábado eu mando pro senhor. Só tem R$ 10 aqui.
Explica ele, meu filho. Trabalho de duas marchas, rapaz, é mais fácil.
galera, lá vai nós aí, três carretas, lá vai duas mais pra frente, eu como dou umas lavadinhas, vou por último aqui, mas lá vai nós aí. Lá vai eu pegar carregado de trator de esteira, o Dene carregado de carga do Papai Noel. E são 2h21 da manhã, o sono tá pegando, galera, ô derrota. Calor da mulher.
Toma só de cada.
Mas você olha a foto que o Ney postou aí, o Ney é. Vai lá com você. Em PH. Pois você olha uma foto que o Ney postou no grupo aí. Acho que ele esqueceu que tem mulher no grupo. Postou a foto de uma mulher de biquíni na piscina, um rapazinho atrás olhando, falando assim, eu, jogos recentes. Faz parte do grupo do WhatsApp? É. Pera aí, eu vou jogar isso aqui no chão. Oxi.
Ah, que isso, minha carreta foi descarregada offline. Ué, fui quicada. Assim que eu coisei que eu tava atrás do seu caminhão, fui quicada. Agora eu fechei o jogo aqui. Falou que minha carreta foi descarregada. Pera aí, mãe, que eu vou te ajudar aí. Polícia, mano?